Neymar, por favor, volta pro Barcelona, né, Neymar? Nada a ver tu aí no PSG, cara. Nada a ver, cara. A torcida não te quer aí, mano. Vaza logo, vem pro Barça. Vem aqui, ó, time de tradição, Barcelona, cara. Ah, classificou aí pra próxima fase, mas o PSG é cavalo paraguaio, né, cara? Não adianta, vai dar Barcelona aqui de novo, né, pai? Não adianta. Tá, Neymar tá jogando, tá dando uma melhorada, mas não precisava daquilo contra o Haaland, não precisava, cara, pra que fazer essa comemoração absurda aí, tirando onda com o cara? Não, olha, ô Neymar, vem logo pro Barcelona que aí não tem como não, cara, não tem como. Tá, voltou o futebol aí, mas, cara, é que tem pouco jogo aí pra acompanhar, daí dá pra ver ali o Neymar tá melhorando, tá fazendo uns gols aí, tá jogando direitinho. Ah, só torcendo aqui um pouquinho pro PSG, né? Tá indo bem até. Tá, eu só tô torcendo agora também, né, Neymar? Nossa, como o Neymar precisa aí. Não, vamos ver se ganha essa Champions. Vamos ver a Atalanta aí contra o PSG. Acho que, de repente, o Neymar consegue fazer alguma coisa, né? Vamos ver o Neymarzinho aí. Abraceiro, pai, é o Neymar, mano. É o Neymarzinho do Moicano.